Fala, meu povo! Para fechar o ano com chave de ouro, vim aqui apresentar a vocês a minha nova aquisição, meu Todel de sax tenor da Depor, de bronze banhado a prata. Todel lindíssimo, com detalhes especiais. Esse Todel ele é de bronze 8.5. Isso deve ser uma medida de quantidade de bronze que pega no metal. Ele tem um banho a prata, para ficar esse charme todo. A minha intenção de usar um Todel de prata, agora nesse momento, foi mais por uma opção de estética. A última reforma que eu fiz no meu instrumento, eu desplaquei o corpo dele. Então, eu queria dar essa estética de charme, de contraste, de envelhecido com prata. Mas a proposta do Todel traz muitas coisas bacanas. A questão da ressonação, dá mais harmônicos, equilibra um agudo aberto sem ser aquele agudo enjoado. Então, a gente vai ver tudo isso num teste que eu vou fazer daqui a pouco. Quero deixar aqui o meu agradecimento ao Dielton, o idealizador desse Todel, como também de uma forma mais que especial ao Josué Berto, foi o qual eu mantive contato, ao qual também eu já tinha comprado as minhas braçadeiras de Paul Freedom e fiquei sabendo que ele trabalhava com esse lindo material, com essa parceria. E aí entrei em contato, fizemos a transação, foi um atendimento, como sempre, humanizado, atencioso, lhe atende na hora que você fala. Então, meu irmão, muito obrigado, super recomendo. Ainda não soprei, mas só pela estética, pela beleza aqui, a gente já fica encantado. Então, vamos tirar um som para ver como é o som dessa máquina. Montadíssimo, ficou lindão. Olha aí. O setup que eu vou estar usando aqui nesse teste é o meu Yamaha YTS-31 da série Nikan. Minha boquilha cópia Jungo Java do Bueno Boquilhas, a abraçadeira de Paul Freedom e minha palheta Legato. Mm-hmm.